Fala, rapaziada, e aí, gente? Bom? Bem-vindos aí a mais um vídeo. Oi, tudo bem? Gente, ó, a gente vai dar uma volta agora, hoje, 25 de dezembro, Natal, né? Feliz Natal aí a todo mundo. Um feliz Natal para vocês. A gente hoje vai dar um rolê, tá? Aqui, no dia de hoje aqui, é tudo muito parado, as pessoas estão em casa, com suas famílias, tá? Aproveitando aí esse feriado, né? Hoje é segunda-feira, né? Feriado, então o Sim. pessoal aproveita para descansar, né? Alguns amanhã já voltam a trabalhar. Então vamos fazer o seguinte, ó. Vamos dar uma volta hoje, tá? Vamos dar um rolê aí sem meio que sem rumo, tá? A ideia nossa é a primeira parada vai ser em Gandia. Então a gente vai ir lá até Gandia. Eu gosto muito dali de Gandia, tá? Vai para Gandia. Gandia. Saiu dizendo que ia ali no rio Foi, a gente ia no Rio, mas aí eu gravar um mudei. vídeo. Eu tô com um drone aqui atrás, tô com o mesmo equipamento aqui de filmagem, tudo. Mas deu vontade de ir em Gandia, vamos em Gandia, porque Gandia é massa, tá bom? Então, vamos lá em Gandia. Talvez na volta eu dou uma parada no Rio, não sei, vai dependendo muito, mas a ideia é Gandia, bom? Então vamos lá. Ô, rapaziada, ó, eu já tô chegando aqui em Gandia. Tem um caminho aqui que vai por dentro, dessas estradas rurais aqui, né? E é bem mais rápido de chegar. É uma reta só até chegar em Gandia e dura mais ou menos aí uns 10 minutos. 10, 15 minutos como muito, né? E é bem mais rápido, né? Eu também posso ir pela rodovia, né? Pela estrada. Mas aonde eu vivo aqui em Cuiera, para chegar em Gandia, eu seguindo esse caminho aqui, é bem mais fácil. Então, uma dica para vocês aí que estão em Gandia, querem conhecer Cuiera, vem por dentro dessa estrada rural aqui, sentido Tavernes, né? E para vocês que estão em Cuiera, vão por aqui. É isso aí. Ó, mandar um cheiro aí, uma lembrança aí para o Michel. O Michel, ele é um inscrito do canal e eu vim aqui na estrada e ele reconheceu, né? Ele mandou uma mensagem e falou: Guilherme, é você? Passei agora aí, cruzei com você no caminho. E para vocês verem aí, né? Pouco a pouco as pessoas vai reconhecendo a gente na rua e isso é muito bom. Então, Michel, um abraço, viu? Qualquer dia a gente marca e vamos tomar essa cervejada por aí. Tchau, tchau. Chegamos em Gandaia. Olha aí, galera, ó. Chegamos em Gandia. Rapaziada, ó, a gente chegou aqui em Gandia. Vamos fazer alguns vídeos aqui. Não era nada programado. Vamos dar um rolê, vamos dar uma volta. Eu gosto muito de vir aqui em Gandia, porque é uma cidade grande, uma cidade vizinha à cidade nossa, né?
tem bastante coisinha aqui, sabe? Aqui tem shoppings, tem praia, que é muito bonita a praia aqui também, né? É, tem muita coisa que você vê aqui, na verdade, sabe? Restaurantes famosos aqui também. E é isso. Eu gosto muito de vir aqui. Então, eu acho que para um imigrante, se está escolhendo uma cidade para morar aqui na comunidade valenciana, eu acho que Gandia é um bom lugar para começar. Um bom lugar. Eu sempre recomendei Gandia, Sueca, entre outras cidades aí que eu já vim falando aí nos vídeos anteriores. É, Gandia é um lugar especial para quem chega e vai começar, tá bom? Então, aproveitem aí o vídeo, vamos dar uma volta para o Gandia. E é isso aí, gente. Vamos lá. Esse passeio marítimo aqui de Gandia é muito bonito, viu? Olha que legal. Esse caminho aqui que vocês estão vendo aqui vermelho, eles passam de bicicleta. Eles alugam uma bicicleta aí que vai 4, 5 pessoas. E passam aqui. Tudo muito limpo. Aqui tem, ó, acesso peatonal número 2. Vai para uma rua, né? Ali tá a praia. E aqui tem isso. Que supostamente leva a alguma rua. Vou ver aqui. Vou descer aqui pra mostrar pra vocês. Hã? Não sei não. Aqui tem uma recepção. Né? Não sei. Tem um, tipo uma recepção ali. Não sei o que é. Parking. Ah, rapaz, é os parking. Aqui é estacionamento, aquele estacionamento subterrâneo. Isso mesmo. Vamos. Lá no final tem o porto, né, de Gandia, e a gente vai chegar até lá. E tá frio, gente. Tá frio pra caramba hoje aqui, velho. Muito frio. Frio tipo bater os dentes, velho. A gente tá aproveitando aqui quando aparece um pedacinho de sol. Muita gente ali fazendo foto da família ali. Um monte de bêbado ali na praia. Olha lá o pessoal fazendo foto ali em família. Poxa, tá dando reflexo no sol aqui. E ali tem um grupo de jovens que supostamente estão bêbados porque estão gritando. Como se transforma essa cidade, né? Porque se vocês vêm aqui no verão, meu amigo, dá trabalho, viu? Dá trabalho de estacionar, de achar um lugar pra ficar. Agora no inverno é isso aqui, ó. Vocês estão vendo? Entendeu? Essa tranquilidade, né? Não vou dizer maresia não, porque não é bom. Essa tranquilidade. Um xiringuito ali, que são um barzinho que fica na praia, né? Diferente do Brasil, né? Que a gente vê aquelas barracas de praia em todo lugar, o povo passando vendendo queijo assado, tanta coisa, que a gente não encontra nada dessas coisas. Olha aí, senhoras e senhores, ó, Gandia. Olha, gente, ó, vamos descer um pouco por aqui, ó. Vamos pela areia ali, cara, porque ali ainda tá pegando uma pontinha de sol, sabe? E aqui pra cima, aqui pra trás, não tá. Tá frio demais, ó. Ó, aqui só sombra por conta desse spread aí, ó. Que cobre essa parte inteira aqui e faz sombra, né? Então, vamos pela areia. Um pedaço, né? Ali na frente a gente sobe novamente e a gente vai lá no porto pra mostrar pra vocês que é bem bacana ali. Tô buscando uma brecha para poder soltar o drone aqui. Só que eu já vi bastante carro de polícia passando ali, sabe? E como tem essa proibição de drones aqui, é complicado, né? É que eu tô aproveitando esses vídeos de drone que eu tô fazendo aí. Tô botando em um outro canal meu, né? Tô fazendo um bagulho meio essa parte aí de edição. Então eu tô tentando fazer uns vídeos meio cinematográficos. Tô aprendendo. Tá ficando bacana, já publiquei 2 vídeos lá. Eu vou deixar o link desse outro canal aqui na descrição desse vídeo. Aí vocês veem
os vídeos de só com drone, tá? Eu não apareço falando nem nada, é somente drone. Então, para quem não gosta de me ver nos vídeos, mas gosta de ver os vídeos que eu faço com o drone, só ir lá nesse outro canal. Brincadeira, gente, vamos lá. Tá bacana lá. Tem dois vídeos e ficou bem feito lá. Ó, para vocês verem como que tá longe, Cuiera, que é a cidade onde eu moro, para Gandia, aquela montanha que vocês veem ali, ó, é Cuiera. Vendo? Aqueles prédiozinhos que estão ali, ó, é Cuiera. Então, quando eu tô gravando ali de cima, que é do castelo, que eu digo ali é Gandia, para vocês verem a distância de um lado pro outro, é muito próximo, sabe? Eu só tô achando que aqui é mais frio do que Cuiera. É vizinho, mas tá bem mais frio, né? Olha, a mulher tá tremendo de frio ali, ó. Tá frio, hein? Muito frio, ó. Olha aí, rapaziada, ó, estamos chegando aqui já no porto. Vamos ali. Vamos lá, é bem bacana ali em cima. Ó, o xiringuito ali, o bar. Tem bastante gente ali. Na volta eu vou por cima do passeio ali, vou mostrando a vocês ali, é bem bacana também. Mas agora a gente vai aqui, vamos no porto de Gandia. Velho, tá um frio absurdo, as orelhas, o nariz tá congelando, sabe? Chega, tá descendo aquele catarrinho. E ali atrás, ó, tem uns caras ali que estavam tomando banho na praia, sem camisa ali, bermuda curta. Com certeza esses pessoal aí, eles vêm de países mais frios, né? E pra eles, um solzão desse aqui é festa, né? Ó, gente, vamos subir essa escada aqui. Tem um barzinho aqui bacana, bem na beira da praia. Beach Club Report. Ripple. Vamos subir aqui, pra ver. Eu vim nesse porto, acho que duas vezes só. Esse restaurante tá fechado. Gente, olha o tanto de peixe que tem aqui, ó. Olha aquele grandão ali, ó. Não sei se dá pra ver no vídeo, mas olha lá. Muito peixe, cara. Que legal, né? Tem dois caminhos. Tem o caminho de cima e o caminho de baixo. Vamos pelo de cima. Vamos por esse aqui. Tem muita gente indo por ele. Vamos por ele. Vamos por esse caminho aqui. É mais alto, daí dá pra filmar melhor, né? Fala aí, gente, Gandia não é bonito? Esses lugares assim, cara, fim de semana você trabalha aí, fim de semana você vem dar uma volta aqui, ó. Relaxa bastante, sabe? Ó, se vocês já foram ali
algum de vocês, né, que já foram ali na região de Santander. Santander, ali onde tem o palácio, né, o castelo, tem uma parte que é assim. É um parque, né, gratuito, aberto ali. E lá tem uma área ali com pinguins, com leões marinhos. Muito bacana, tá? Então se vocês por acaso forem naquela região de Santander, vão lá visitar esse parque. Essa parte aqui é bem, bem longa, né? Ó, polícia, tá vendo? Perigo de botar o drone aqui é isso. Porque senão fazia um vídeo bem bacana aqui. Tem navios ali descarregando. Vamos até o final, gente. Vamos ver o que tem lá no final. Rapaziada, ó. Rapaz, já faz um tempo que a gente tá andando, né? Tem fim não. Não tem fim não, bicho. Que muito, muito longo isso aqui. Tá começando a ficar de noite já e a gente não chega aqui, velho. Você tá doido? Mas vale a pena, né? É bonito, tá bonito, ó. Tá bem bonito. A cor que tá do céu, né? É, a cor do céu. Rosa com azul. Eu vou virar a câmera pra vocês verem aí, ó. De um lado, aqui a lua, né? É, ali tá a lua. A lua e do outro lado... Deixa eu ver se dá pra ver ali. Olha lá a lua. E do outro lado, vira, tá o sol. E essas cores, né? Ali as montanhas ali, ó, coberta ali com a neblina. Né? Ali tá um navio descarregando e ali o sol. Se pondo. Em alguns minutinhos já não tem mais sol. Bom, rapaziada, ó, eu vou tentar soltar o drone aqui. Tem duas câmeras grandes aqui em cima da torre. De segundo. Vamos ver se dá certo, né? Ó, a gente chegou aqui no final e ali em cima tem uma câmera e atrás tem outra, tá vendo? São câmeras da polícia, né, que rastreia toda essa área aqui. Eu não sei como, mas eu vou tentar. A gente não pode perder essa vista aqui, não. Vamos lá. Olha aí, rapaziada, eu consegui fazer o vídeo com o drone, foi rápido, mas vocês viram aí, ficou bacana. E eu tava fazendo uma foto aqui em uma outra câmera que eu vou mostrar pra vocês agora. Ó, essa é aquela câmera da Kodak, tá vendo? A Kodak C210R. Essa, ela revela na hora, ó. Inclusive tem uma foto aqui que a gente fez, mas não posso imprimir porque tá sem bateria, ó. Low bateria, tá vendo? Esqueci de carregar. Fica pra próxima. Vamos lá.
Eu só espero não ter nenhum problema, porque é proibido, a gente sabe, né? Mas a gente que faz vídeo para internet, ou a gente às vezes se arrisca de alguma maneira para trazer o conteúdo, ou a gente não consegue trazer um conteúdo adequado para vocês. Então, eu tenho equipamento para trabalhar, eu preciso trabalhar, e tá aí. Consegui fazer, foi curtinha a filmagem, mas eu consegui, né? Então, se vocês virem aqui em Gandia, vocês vêm conhecer esse lugarzinho, vem pela parte da tardezinha aí, já perto de escurecer, porque vocês aproveitam o dia e o finalzinho da tarde, o pôr do sol, e é muito bonito, tá? Então, fica uma dica aí pra vocês. Ó, cada cantinho desse que vocês estão vendo aqui é pros pescadores, ó. Essa pedra que tem no meio seria um banco, tá vendo? Esse concreto aí, e ali tem uns furinhos ali que é pros pescadores botar a vara de pesca, né? Ó, tem um rapazinho pescando ali. E tem um montão aqui, ó. Esse aqui tá desativado porque não tem acesso para chegar, né? Eles fazem tipo uns degrauzinhos, ó. Ó, muito organizado, né, gente? E aqui se pode pescar. Ali tá um navio descarregando. E como sempre nessa área de porto, um montão de gato. Tem um aqui comendo, não sei o que que é isso. Peixe. Eles mesmo pescam, velho. São desenrolados, olha o tanto de gato. Tem um ali que é bonito, vou mostrar pra vocês ali, ó. Tchau, bonito. Vocês são gêmeos, né? Tu e tu é gêmeo. Engraçado que o pessoal tá pescando lá e os gatos ficam esperando, né? Foi, o gato fica esperando. O gato esperando pra roubar o peixe, mas não conseguiu não. Quando ele viu que pegaram o peixe... Ele correu. Mas ele tava perto pra ver se... Eu acho que pegava, né? É, muitos pescadores pegam peixe e deixam ali pros gatos comer, né? Olha, gente, já anoitecendo por aqui já. Tá vendo? Ó, que bonito fica o porto de Gandia à noite. Vou dar uma volta ali na frente pra vocês verem. E a gente já segue viagem. Gente, olha que hotel bacana. Aqui tem muito hotel top, né? Esse aqui é o Hotel Riviera. Essas terraças ali. Fica bem aqui na frente do mar. Restaurante, cafeteria e tudo. Oi, rapaziada, paramos aqui no Burger King pra comer. Olha. Tem uma promoção aqui de dois hambúrgueres, Coca-Cola, batata, né? É, dois menus por 7. Dois menus por 7 euros. Tá? Vou mostrar pra vocês. 3,50. Cadê? Eu vou mostrar aqui a nota pra vocês. Ó, 2 por 7 euros. Tá aqui. Porque essa câmera é ruim de dar foco. Viu? Tá aqui, ó. Total 7 euros. 7 euros. Porra, essa câmera é horrível pra dar foco. Deixa eu ver se eu consigo melhorar aqui. Dá um foco. Não dá, né? Não, tá aí. Olha aí, gente, ó, 3,50, um hambúrguer e uma batata e uma Coca-Cola, tá vendo? Os dois deu 7 euros. Vamos abrir o hambúrguer pra gente ver. Pequenininho. 3,50, é. E aproveite. Eu refriso à vontade. Se você não encher a barriga com hambúrguer, você vai lá e enche com refri.
só uma coxinha no Brasil. Eu comprei uma coxinha e uma Coca-Cola, paguei R$21, né? Mas aonde? No aeroporto. Ah, no aeroporto, filho. Mas fora, claro que é mais em conta. Mas no aeroporto, aqui também tá a mesma promoção, é o mesmo preço. Claro. Eles aproveitam muito no Brasil, do local, da situação, para poder subir os preços. Aqui não, aqui existe uma lei que o preço tem que estar assim, né? Tipo, na época do coronavírus, os mercados estavam comentando aí que iam subir por conta da situação, e alguns mercados foram multados para subir preço. Então aqui não, aqui tem que ser tabelado. Aí. Olha, gente, já deu para tapear a barriga aqui, ó. Esse Burger King por R$3,50, meu amigo. R$3,50. Rapaziada, dá uma sacada nesse hotel aqui também. Hotel. Quê? Na frente aqui, ó. Bairen. Hotel Bairen em Gandia. Em cima daquela loja ali tem uma piscina. Lembra que no verão a gente passou aqui e o povo tava tomando banho lá em cima? Tem uma piscina ali top, velho. Aqui também deve ser piscina aqui nessa área. Isso até é chique, né? E também fica aqui na frente do mar. Ah, então vocês dão uma pesquisada aí se quiser tirar os dias de folga. Hotel Bairen, que bonito. A parte de trás dele também é muito bonita, cara. Ó, restaurante. Muito chique, ó. Olha aí, pessoal. É isso que a gente fala muito aqui, ó. O poder de compra. Os valores que são baratos, né? Ó, R$3,60 churros com chocolate quente. Que come muito aqui, né? Ali, ó. Tá vendo? Um crepe com um café. 6 euros. Isso você come aqui. Aqui, ó. Em frente à praia. É, gente, ó. Estamos chegando aí a mais um fim de um vídeo. Tá muito frio. Estamos congelando. Gente, com essa imagem escura, eu me despeço aqui de vocês, tá? Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Se vocês gostou, é importante que vocês deem o joinha, porque vocês fazendo isso, o YouTube ele vai mandando o meu vídeo para outras pessoas. Então é importante. Se você não gostou, dá um dislike nessa porra e já. Não gostei, dá dislike. Se gostou, dá um like, tá bom? Muito obrigado. Gente, precisando de passagem, vocês já sabem agora, tem a agência de turismo própria do canal Espanha na Moral, que se chama Moral Turismo, tá? É só acessar www.moralturismo.com. Lá você já pode fazer a compra da passagem de vocês diretamente pelo site ou com atendimento direto com a gente. Tem o linkzinho do WhatsApp, você clica lá e vai ser encaminhado diretamente para o WhatsApp da gente e a gente faz a cotação para vocês, tá bom? Faz um teste, ó. Pesquisa em outras agências, onde tu quiser, e depois vem fazer com a gente aqui, tá bom? A maioria, 99% dos casos das pessoas que estão comprando com a gente tá conseguindo aí passagem mais em conta do que os concorrentes nossos, tá bom? Então é isso, meu povo. Obrigado e até o próximo vídeo. Vamos pra casa porque tem que editar, tem um caminho ainda pra casa. É corrido, tá? Por isso que eu digo, dá um like aí porque é sofrido, meu irmão. Tchau, tchau. Amanhã tá aqui no escuro. Tchau.